Lucas Jordan, compositor, flautista, educador musical, e uma pessoa com uma grande background cultural, né? Que passou por vários países, que, né, teve uma infância múltipla, digamos, né? Como que você chegou onde você está aí hoje, no que você faz e o que você faz hoje em dia? Bom, por onde começar, né? Certamente influenciou muito o que que eu faço, onde que eu tô, o jeito que eu penso, principalmente, né? Isso, por consequência, influencia todo o resto, né? O jeito de pensar, o jeito de ver o mundo, eu diria também, né? Vejo mais por trás das estruturas que existem. Mesmo, ou seja, uma questão de, por exemplo, nacionalidade, o que é uma nacionalidade, ou seja, questão de identidade pessoal, essas coisas. No tumulto todo de culturas diferentes, a música foi sempre meio que um espaço onde tudo podia se juntar, de certa maneira, né? Onde eu podia aplicar esses modos de pensar diferente também. Então já desde o início, meio que, né, a música foi algo bem importante e influenciado pelo jeito que eu cresci, né, com as diversas culturas, né, do Brasil, os Estados Unidos, Brasil de novo e depois a Suíça. Então o jeito que eu cheguei onde eu tô agora foi sempre bem também meio que uma confusão Um de. caminho tortuoso. Exato. Existiu algum momento, algum fator que te convenceu? Ah, não, tá, a música é o meu meio de expressão principal. E se sim, foi algo mais relacionado à composição, foi algo mais relacionado à performance ou uma mistura? O que você diria? Bom, um momento que eu sempre sinto que foi bem importante na minha vida foi depois que a gente voltou para o Brasil, dos Estados Unidos. Eu estava na escola e eu tinha parado de fazer música na prática, né? Porque naquela época eu estava estudando violino e a gente não conseguiu achar nenhum professor de violino ali naquela região de São Paulo, né? Mas daí teve esse momento na escola que, né? Você sabe no Brasil como é, durante a pausa na escola, começa todo mundo a encher a lousa de coisa. E tinha algumas pessoas fazendo um clave de sol. E eu olhei ali e pensei, ah, a clave de sol. E daí eu percebi, ixi, eu lembro como desenhei isso, né? E daí eu comecei a tentar a escrever num pedaço de papel. E daí eu percebi que eu não conseguia mais. Eu estava tendo dificuldade. E para mim aquilo deu um pânico, assim. E daí eu pensei, ah, não importa, não quero, para mim não importa o instrumento, o que importa é que eu tenho que estar, né, fazendo música. Então, daí eu comecei a fazer aula de violão. E você então se dedicou ao violão por algum tempo, e só depois você, né, porque você é flautista também, além de compositor. E como é que foi? Isso foi uma transição? Foi uma ruptura? Como é que isso aconteceu do violão para flauta? Aconteceu de modo bem orgânico, né? Eu diria, porque a flauta, na verdade, eu tinha tido um primeiro contato com ela muito antes, mas eu meio que esqueci dela. Mas eu lembro que o primeiro contato que eu tive com uma flauta, eu achei, ah, nossa, não, não é violino que eu quero tocar, é isso que eu quero tocar. E daí na escola que eu fui em São Paulo, lá eles tinham um esquema bem completo. Um pouco depois, eles contrataram um segundo professor, que era o professor de teoria, e ele era o professor de flauta também. Mas daí sempre meio que ficava no canto do olho, assim, a flauta. Até que um momento eu lembrei, quando eu tinha 6 anos, na verdade era isso que eu queria tocar. E foi meio que uma coisa absurda também, porque foi com a flauta que eu entrei mais na composição também, porque eu não estava achando música para flauta.
E daí eu pensei, ah, então eu vou compor um monte de música para flauta. Então, e daí quando um dia eu tiver uma flauta, eu vou ter música para tocar. Você experimentou vários backgrounds, né? Vários tipos de cultura. Apesar dos Estados Unidos e da Suíça terem uma cultura musical muito abrangente, né? Muito variada em muitos aspectos, né? O violão, me parece, pelo que você disse, que o violão não participou desse processo de desenvolvimento mesmo da cultura musical desses países, né? É isso que você sente aqui? É, definitivamente não participou no mesmo nível que nem no Brasil, né? No Brasil, o nível que, né, se desenvolveu no violão é muito maior do que na Suíça ou no, nos Estados Unidos. Quem sabe nos Estados Unidos um pouco mais do que na Suíça, se você pensa em tipo blues e jazz também, né, que você chega a um equivalente a, sei lá, chorinho um pouco no Brasil, né? Mas eu vejo assim a virtuosidade, a criatividade do uso do instrumento de modo muito maior, né, no Brasil do que nesses outros países, né, que eu estive. E agora dando um salto temporal, digamos, na tua vida profissional, né, como compositor, como intérprete, né? Você chegou a se aventurar, tocar ou a compor para violão depois que você começou a se destacar como flautista e tudo mais? Obviamente, antes da obra que você compôs para o WGC, chegou a tentar, né, ter essa coisa meio intuitiva, né, de já ter aprendido violão e de, né, usar, né, teu conhecimento atual para aplicar no violão? É, o violão meio que sempre me acompanhou um pouco. Eu comecei a aprender a tocar bossa nova também, quando eu comecei a ficar um pouco mais velho e estava tocando mais, principalmente a flauta, o que me ajudou bastante a entender certos acordes, a ter uma sensação física para aqueles acordes. E também me ajudou bastante a sentir meio que conectado com a minha cultura de nascença, digamos assim, né, com a cultura do Brasil. Mas com certeza ajudou bastante em conhecimento harmônico, em escutar essas coisas, esse entendimento melhor. Quando a gente começou a tocar junto, né, os vários arranjos que eu fiz ajudou bastante a conhecer melhor ainda o violão. E as sugestões de, ah, dá para fazer assim, ah, dá para fazer aquilo, ah, dá para colocar esse dedo aqui, dá para, né? Então, quando chegou a hora de compor para você a peça, não somente como eu tinha um conhecimento maior do violão e o que é possível, mas eu também tinha um conhecimento de o que o Fabrício consegue fazer no violão. Você compor uma peça para um intérprete que você conhece de modo musicalmente tão íntima quanto a gente já se conhecia, né? E falando agora da tua obra para o WGC, né? Obviamente é uma obra que não se vê todo dia, digamos, né? Tanto a vontade artística, né, que você imprimiu na tua obra, né, tem uma influência de várias vertentes, né? Eu sei que é meio lugar comum a gente falar, mas quando essas vertentes são, por exemplo, uma linguagem cultural brasileira, uma linguagem cultural europeia e uma linguagem gestual, são três universos gigantescos, né, que você juntou numa obra que é esse drama musical, né? É um drama, é um universo musical em si só, né? E eu queria, né, explorar com você cada um desses elementos, né, rapidamente, né, dentro do Prelúdio Fuga, né, número 2, né? Primeiramente, né, por que que é número 2, né? Existe o número 1 ou você é tipo aqueles compositores que compõem o número 2 para te forçar no futuro a compor o número 1, algo assim? E uma outra coisa, qual é aonde está o Brasil, aonde está a Europa e aonde está
a performance, né, que você, né, é especializado também em improvisação, em todo esse mundo de como fazer as coisas diferentemente, né? Então você poderia apontar, bom, primeiro diz porque é número dois, e depois apontar cada um desses três elementos dentro do prelúdio Fuga. Então, por que que se chama número 2? Porque sim, existe uma número 1, que foi um prelúdio fuga que eu compus para viola da gamba, né? Que é quase como se fosse um violão com arco na prática. A sonoridade daquele instrumento sempre me interessou muito e eu sempre quis compor algo para ele. E daí apareceu uma oportunidade para compor. E na época eu pensei, ah, né, é um instrumento antigo. O que que é algo que define bem uma época antiga? O prelúdio e a fuga. E lá eu tentei criar como se fosse uma autobiografia da minha vida. Então, o tema, como se fosse eu, né, toda a forma da música foi baseada na minha percepção do tempo de cada estação que eu passei na vida e as minhas emoções perante aquela cultura também, ou daquela experiência, daquele lugar. Então, a ideia meio que do Prelúdio Fuga 2 é que o prelúdio e a fuga se desentendem das suas funções e da sua linguagem também, e por isso que daí entra o gesto, que o gesto quer trazer uma, né, meio que uma saída para isso, uma solução para esses É um problemas. fator unificador, digamos. Exato, né? Quando a linguagem, né, falada falha, né, a gente usa gesto. É realmente o que acontece na performance, né? Sim. São gestos. Eu lembro que a gente até desenvolveu uma lista, né? Um A4 Sim. inteiro só de, né, uma lista de gestos, né? Não sei se, né, se você achou finalmente uma opção de como colocar aquilo na partitura, né? Não, não consegui. Nada que desse para Difícil. explicar mesmo. A solução que eu vejo hoje em dia, né, porque que é, acho que uma ideia que você sugeriu de fazer QR Code para um vídeo onde tem gravado qual é o gesto que tem que fazer. E a questão é que os gestos na peça meio que saem fora do tempo musical, né? Então na peça se cria essas duas situações temporais, onde você tem o gesto que tem o seu próprio tempo, seu próprio ritmo, e a música que tem o seu próprio tempo e ritmo. Quem não entende muito de música que está assistindo, você criou uma obra que chama Prelúdio Fuga, tudo junto, né? Só que a gente sabe que prelúdio é uma coisa, fuga é outra coisa. Se você pudesse resumir em poucas palavras o que é um prelúdio e o que é uma fuga e o que que eles juntos, né, digamos, numa mesma palavra, diferenciam deles separados. O prelúdio, ele meio que estabelece quais são as regras do jogo, né? Digamos assim. E daí a fuga é o jogo. É como se fosse o prelúdio, o momento que você afina, que você meio que você ajusta as orelhas a uma certa tonalidade. E daí a fuga é um estilo de música que você tem uma ideia que é repetida, e daí as partes diferentes vão meio que se imitando. Uma ideia que você diz uma sequência de notas, né? Isso, Como a é. gente tem, né? Por exemplo, tan, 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 tan. Isso é uma ideia, né? Isso, é. Tá. A fuga é como se, sei lá, você cantasse isso, e daí você continua cantando alguma coisa, e daí eu pego e canto a um certo momento a mesma coisa. E daí eu continuo cantando a mesma coisa. E daí meio que vai entrando e saindo dessa imitação.
E é bem como o nome diz, né? É meio que um tá fugindo do outro, quase. Então, você diria que a fuga é muito mais complexa que o prelúdio? Sim, e é bem mais construída, assim. E o Entendi. prelúdio é um espaço meio que bem livre, assim. Então, no caso de um prelúdio-fuga, o que muda? O que prevalece? São as regras do jogo? É o jogo? Ou é um jogo sem regras? Bom, no caso do Prelúdio Fuga número 2, né, o Prelúdio tenta estabelecer essas regras, mas ele meio que se perde, não consegue. E daí a fuga, em vez de começar a fuga, ela tenta ajudar o Prelúdio a estabelecer as regras. E tem uma outra coisa interessante que quando a gente estava, né, concebendo a peça em si, o tema da fuga, esse tema que se repete, né, Ah, seria o sim, é tema. verdade. Seria o tema um tema de forró, na verdade, né? Do Onde Está Você, né? Do Minguinhos. Onde está você? Apareça aqui para me ver. E esse tema tan, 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 aparece em vários momentos, né? Meio que espalhado, né? Eu achei que seria uma referência interessante, né? Para tanto uma referência cultural minha quanto tua, né? E dá para ouvir dentro daquela textura, se você sabe, se você conhece essa melodia, o teu ouvido capta, mas se não, é uma melodia que se perde no meio de um turbilhão de outras coisas, né? Eu acho que é interessante, chamar atenção para isso, né? Para que quando alguém for ouvir, tanto no, na versão gravada, que tá nesse aqui, né? No WC Heritage, né? Terceira temporada, né? Do WC, tanto ouvindo quanto vendo performance ao vivo, né? Que as pessoas, né, se atentem a isso. E uma outra coisa que eu queria te perguntar, porque existem duas versões na prática do Prelúdio Fuga 2. Uma das versões que foi composta com gestos para performances ao vivo, porém, daí existiu o problema de como traduzir esses gestos visuais, físicos, numa gravação de áudio, né? Você pode comentar um pouco sobre isso? Como é que foi o teu processo de repensar esses gestos? Numa gravação só de som não tem como você ver os gestos, né? Justamente. E como os gestos é uma coisa que vem, né, meio que fora do som acústico do instrumento, digamos assim, eu pensei que para a gravação teria que achar uma outra solução para isso. Então, na gravação se transformou o instrumento acústico, digamos, né? É a música. E daí propus algumas ideias, né, de o que poderia fazer. Alguns desses gestos foram bem fáceis de pensar, né? Porque, por exemplo, um dos gestos físicos era de chacoalhar o violão. A ideia dava para transformar mais diretamente, né, para a versão gravada. E daí tiveram outras ideias, por exemplo, cortar o som absolutamente, de repente, né, como gestos sonoros que, na verdade, você meio que acaba usando o estúdio como né, como um representante dos gestos que você faria, digamos assim, E né? é uma coisa que até quando eu estava gravando e a gente estava achando soluções, né? É uma coisa que a gente pensou, não, mas isso, enfim, a gente está fazendo isso, é de propósito, mas é algo que vai soar como um erro de edição, digamos, né? Uma coisa assim. Então, é interessante, acho que citar isso, para quem estiver ouvindo o Prelúdio Fuga 2, do WGC Heritage, acho importante salientar que tudo isso que se ouve, né, deve se ouvir com atenção, tudo isso que se ouve é proposital. Então,
Então, Lucas, só uma última questão, muito, né, rapidamente, queria conversar com você. Eu sei que, né, você, por ser uma pessoa que, né, passou por várias experiências culturais, né, e querendo ou não vivenciou o violão de diversas formas, vivenciou a flauta de diversas formas, a própria composição musical, né, a gente meio que acaba repensando o que é ser interdisciplinar hoje em dia, né, num universo pós-global. Projetos como o WGC mesmo, que são colaborativos por natureza, não são só colaborativos entre performer e compositor, mas também são colaborativos de diversas áreas do conhecimento humano, né? Na tua opinião, como você vê a música dentro desse universo, né, super super global ou até mesmo pós-global, como alguns falam? Aonde que a música ainda não chegou, que a música deveria ter chegado? Com quem a música ainda não interagiu, que na tua opinião deveria ter interagido, seja nas áreas de tecnologia, seja na ciência, educação, como a música ainda pode ser inserida para levar a humanidade para frente? Primeiramente, os músicos, né? Os músicos poderiam ser ter um contato maior com a música, que eu sinto que hoje em dia meio que se perdeu isso um pouco, principalmente na música clássica. Eu acho que daí as pessoas que não são músicos, né, vão poder ter muito benefício disso. Gravar uma música, por exemplo, é um processo muito interdisciplinar, onde tem várias pessoas de vários meios. E nesse sentido, eu acho que começa um pouco com nós, músicos, tendo a responsabilidade de criar a música do modo que realmente atinge as pessoas, porque acho que isso vai também criar um interesse renovado nas pessoas que recebem a música que a gente cria. E se a música atinge as pessoas, se comove as pessoas, aí não tem dúvida, as pessoas vão, aquilo vai, né, criar alguma coisa nova nas pessoas que não fazem música, que daí vai levar para ideias novas, eu acho, para outros jeitos de pensar também. Você tem abordado isso, essa postura, porque você é uma pessoa muito muito inserida também no universo tecnológico, né? Você está fazendo um curso de produção sonora no Abbey Road, que é um grande estúdio de Londres, né? Famoso mundialmente. Como você vê que, enfim, ultra tecnologia, né? Existem projetos que você tem em mente, que você esteja trabalhando agora para meio que trazer as duas coisas um pouco mais de uma maneira mais orgânica, deixar de permitir que as coisas funcionem ao invés de modificar as coisas. Então, essa questão tecnológica cria um acesso a pessoas que não teriam acesso. Eu vejo isso bastante também com companhias que produzem instrumento virtual. A ideia deles é tentar ajudar o máximo possível de pessoas ter um acesso a, por exemplo, uma orquestra. Você pode ter uma orquestra dentro do seu computador e compor música para orquestra. Mas, por outro lado, daí, né, todo mundo pode criar a sua música e, né, colocá-la no Spotify, em torno de 50 mil músicas novas no Spotify por dia, praticamente. E por causa do sistema, de como funciona, falam: ah, se você gostou disso, então você vai gostar disso, você vai gostar disso. E é sempre meio que faz assim com o gosto das pessoas, né? Então, ao mesmo tempo, a gente tem a oportunidade de criar música do modo mais incrível que a gente já teve na história, mas ao mesmo tempo, né, tem esse lado escuro que é uma pena, né? Sei. Da tua experiência como compositor e como uma pessoa envolvida na questão da produção musical agora, né? Você sente que a tecnologia, no momento que ela está, no nível de desenvolvimento que ela está, ela tem um potencial maior de potencializar uma verdade artística ou de criar uma mentira artística? Você vê essa junção
de tecnologia e música acontecendo de uma maneira a se criar uma nova verdade. É até meio estranho falar nova verdade, sendo que, né, tudo acontece tão rápido, né? Nada é novo mais. Ou você vê um apocalipse da música como a gente já conhecia? A questão de uma música é que eu não acho que é difícil separar ela da divulgação também, né? Porque uma música que não é escutada é uma música que não existe na prática. Uma música que eu compus, né, com notas no pedaço de papel, se ninguém tocar ela, a música não nasceu, a música não existe. A oportunidade está ali para potencializar muitas pessoas a criar música boa, né? Mas eu vejo esse outro, né, esse outro lado que faz parte também, porque não é aquilo que é bom que sobe para o topo de coisa que você pode achar para escutar, mas é só aquilo que achou um jeito de usar bem né, a tecnologia para empurrar aquilo para frente. Mas eu sinto que do lado criativo, sim, porque te abre uma possibilidade de pensar de modos diferentes que você não pensaria, antes. Então, Então, criativamente, sim. criativamente é potencializador a tecnologia. Eu acho que sim, eu acho que Tá. sim. Beleza. Então, Lucas, obrigado de novo pela obra do WGC. Tá. E Show. obrigado pela conversa também, muito bacana. E a Sim, gente foi vai um ouvir prazer também. um pedaço pelo menos da Prelude Fuga 2. Legal. Abraço. Espero que todo mundo aproveite.
Até quando você vai aguentar esses juros altíssimos? Até quando vai aceitar pagar por três, mas ficar com apenas uma casa? Até quando não vai enxergar que um consórcio pode ser uma opção de investimento? Coisa mais sem cabimento. Até quando vai acreditar que para ser moderno tem que ser só digital? Não é melhor ter serviços online e, se precisar, atendimento presencial? Até quando você vai esperar para falar com a gente? Uma única marca, há 30 anos, especialista em consórcio.
a Demicon.